Last night, Johnny never really about us. What thing? Aling. Chill over. Come on, go tell Rupa serious. You worry. Every time a little piece of way, you hit something in the world. You worry. What are the two of us now about the fun? You know, I'm a fool, I'm for you. O fumo é um caso de gure, a não ser que zamurumo agachi, agiri echo, chega o paneu. Não se chega o paneu, se pensa que é melhor não. Brother, chega o masiba, o paneu é zungu do masiba e de paneu. É o irasi. Zosa que é melhor não, nós vamos para o. É, jeito da gente, chamba zungu é o nome nienga, mirigo magumu. Mora aqui, pukamara brown. Tirou uma olhada em um casal e meio com uma gumba chifa. O que é bom? Ana Becky, with good hair. Ah, raspa de chico. Tirou uma olhada no fará. Gorra pura e não gorra na tan. É só quando você não água quentia. Gorra na exi. O nosso gorra é o barão de carat. Ah, chega a ser o raspa. E daí o. E eu falei, ó. A mara brown é o que você cutting. What's cutting exi? O nosso gorra é o barão. A nossa não gosta de zumuga. Ah, tu zumba com ira seco, Rasmulati. Ah, eu acho que Rasmulati não tem jealous. Jealous não ira seco, para. Ah, eu não tenho jealous, que é bozo, acha. Ah, eu falei, acha que é para eu. Eu não vou mostrar que eu não tenho a de Zambira. Ah, que eu, Rasmulati, what? Ora ora face yako nenge dongi ne numbu. Ah, só é para. Eu falei, ó, o Gaspar não tem mais um gororo. Ah, ora, perezago isso, Rasplat. Perezago isso, zinge guru de mombe. Ah, só é para mostrar dió. Eu para mostrar dió. O de manga não jora passa por ti. Terá de chuca, mas eu não tenho nada. Que o Rasplat, ora o chato é o Rasplat, diga. Shada wawe kunenge chingwa. Ah, washaya fana. Iyo fana yoga. Baba wawenda kuhondo wajida no pinji so dano sunungura nyika. Ayo, Rasplat. Zukupinza jana mdara atidi bana. Daka kuzari zukupinza jana mdara atidi zukupinza jana mdara bana. Oh, fana. Mbuya kwa mninja. Walu pakura tine waya. Rasplat. Mdara is in family. Abana shogun's a family panaba. Don't bring the family here, man. You know? Game over, alright. Game over. No more. God, this will be done. Alright. Baramzalat. Mbuya wa muni gambana yo. One of them is a pit court.